Quando você deixa suas escolhas nas mãos de outras pessoas, as coisas podem não sair como esperado. O voto branco é uma das formas do eleitor não manifestar preferência por nenhum dos candidatos. O voto nulo é a maneira que o eleitor encontra para se abster da escolha de um dos candidatos. Ambos os votos não são contabilizados e servem apenas como estatística. Por isso, faça do voto válido o seu protesto nessas eleições. Vote no partido candidato que mais se identifique com os seus ideais e confirme o seu papel de detentor do poder democrático. Tribunal Superior Eleitoral. Faça da urna a sua parceira.